O meu pensamento, do que é a existência? Começou quando Dom Giussani, meu mestre de religião ao Liceu Berthier, disse de não fazer o nosso progetto, na absoluta confiança do progetto do Senhor. Eu tinha 16 anos. Don Giussani tinha come avversario un professore di filosofia chiamato Micinesi, o che tinha a capacità di e procurava o dominio da razão sobre a fé. Foram poucos aqueles que não foram minimamente vencidos pelo professor Micinesi, Pierluigi Bernareggi, o che è agora o missionario Padre Pigi de Belo Horizonte, un altro chiamato Quartana, o che passò a essere un religioso, e eu, che tinha un altro destino. Eu sou d'una filosofia mais esatta da quelli do professor Micinesi, o avversario di Don Giussani. E io sono il vincitore della filosofia di Micinesi. Se você tem a vontade di ascoltare as minhas palavras. Benvindo a esta ordem epistemologica che procura e riordina a verdade. In metafisica, o meu corpo material vai morrer pela reação à invisível ação do meu corpo espiritual contrário, o que voltou do futuro e não mortal ponto da inversão de mim mesmo. Este é um assunto filosófico que vem das verdades descobertas da ciência humana e são respostas de veras necessárias, absolutamente imprevistas e não possíveis, que têm o mesmo valor e grau de certeza que as verdades originais. Precisamente o Papa João Paulo II, devido à necessidade mundial destas novas respostas, incitou todos os filósofos a encontrar e provar verdadeiras estas novas verdades, que são também antigas, já que não poderão jamais existir a não ser por Jesus. Para fazer-vos compreender quanto possa ser preciosa esta minha tarefa e quanto depois toda a palavra de Jesus seria demonstrada verdadeira em base a outros princípios fundamentais, a não ser aqueles de um Cristo Senhor, que só pode ser crido, eis aqui, em seguida, o fundamental primeiro resultado deste meu insólito reordinar, o che è assim valido e importante che se Deus o ordinasse, estariam abertas as orelhas dos sordos e sem aquela famosa trave, os olhos dos homens. Terceiro princípio fundamental da ciência dinâmica, Namão, eu posso imediatamente demonstrar
come a morte non sia un real film do puro spirito, isto è, do spirito santo, do soggetto umano. Este terzo principio fondamentale da lei dinamica, chiamato de acción e reacción, declara solennemente che qualche azione apparisce sempre e somente in azione uguale e contraria. Assì, la solenne autorità non mai di Gesù, ma di questo principio, anche la nostra spirituale azione di osservare apparisce sempre e somente nella sua azione uguale e contraria di un corpo incamminato a morire. L'autorità di Gesù tinha già declarato lo stesso assunto a Nicodemo, San Giovanni 3.1, dichiarando: se você não se ver descendo do alto, você não entrará no regno dos céus, porque a vida tem duas direções, uma da água, a outra do Espírito Santo. A autoridade de Jesus é verdadeira. Na verdade científica, e não só de Jesus, já que esta reação da vida vista na sua realidade realmente aparece sempre e só come un ir morir, na verdade solenne agora deste terceiro principio da lei dinamica, a nossa invisível ação está sempre e só vindo da morte. Segundo a nova verdade assim acquisita, che puntualmente confirma aquela antiga do Cristo e não ben comprendida até agora, a nossa vida é uma complessa viagem no espaço-tempo. Essa é real por causa de uma ação imaginária. É uma vai em positivo por causa de um vem em negativo, e material por causa do lado antimateriale, e um movimento elétrico por causa de uma ação magnética. É presente no ato, é presente em ato por causa de um puro existir em potência de existir. Segundo a nova verdade assim acquisita, que pontualmente confirma aquela antiga do Cristo e não bem compreendida até agora, a nossa vida è una complessa viagem no espaço-tempo. Essa è real por causa di una azione imaginaria. È un vai in positivo por causa di un vem in negativo. È material por causa do lado antimaterial. È in movimento elettrico por causa di una azione magnetica, è presente in atto por causa di un puro existir in potenza di esistere. Assì comprendemos, e come non ficarmos admirados che noi avanziamo nello spazio-tempo come quando camminiamo. De fatto, só mediante o real apoio sobre um pé, podemos avançar aquele outro. Tá bom.
o apoggio che agora nos usamos para movimentarnos in dianti e para ir morrer è aquela molto verdadeira d'una vida che volta da morte secondo a direzione immaginaria negativa, magnetica e antimateriale. Así, por causa de este apoyo negativo, podemos realmente ver, por reacción en positivo, so o lado contrario ao Espírito Santo, dun ir morrer como o nosso corpo material. Aparece visível este ir morrer, so por causa da ação verdadeira da nossa imaginação espiritual, que avança em espírito, indo, afinal, até ao princípio mesmo da vida, no primeiro Adão, que estava inteiramente na vontade de Deus. Assim, precisamente por causa deste ir negativo, na direção que leva, enfim, até o mesmo começo da vida humana, o Espírito Santo de cada um, no positivo avançar da sua realidade, olha o seu corpo, isto é, o contrário do seu espírito, ir até o outro oposto começo, aquele da morte. Pela mesma certeza científica do princípio fundamental de ação e reação, nós podemos deduzir que a morte é só um real e extraordinário, único, sublime momento de real inversão de toda esta vida, da qual agora fazemos experiência, só como simples espectadores. É um ponto fatal que, de fato, naquele dia só de aparência de morte, já ultrapassamos. E agora o estamos observando com certeza, somente no único modo no qual agora podemos procurá-lo, no modo indiretto di una real retrospettiva. Come non riconoscere in questa assunzione scientifica as mismas due direzioni da vita de che dicerà Gesù? Ela começa assim desde Adão, no corpo material, e desde a morte pessoal, no corpo espiritual. Isto é no Espírito Santo de cada puro espírito observador, que não faz nada mais do que observar e reagir, assumindo o gosto e o desgosto daquilo que observa acontecer na sua pessoa, come se ela o tivesse feito. Sim, perché se eu realmente venho da morte, esta realidade do meu futuro está necessariamente toda già interamente feita no seu fio causal di causas e effettos. Não existe alguma possibilidade de não ser assim. A reação visível é a prova certa da existência da sua causa escondida. No mesmo modo no qual o sol que avança à direita é a mesma prova do real observador que avança à esquerda junto à terra que se move assim. Também vimos morrer o dia
como sol que parece ir a direita, porque, na verdade, vamos ao principio da vida de cada dia. Esta é a derrota da morte. A pessoal vida do nosso puro espírito observador é como a vida de uma onda eletromagnética. Quando essa encontra um aparente limite, ela vai além de qualquer obstáculo e teme a virtude de ressuscitar da sua aparente morte naquela direção, voltando e recaminhando sobre os seus passos e indo com harmonia sobre sua mesma vida já feita. Faz isso pela sua energia pontual e dinâmica, que nunca pode ter fim e morrer neste mundo. Neste modo, a onda elettrica da nossa atividade do cérebro se move na direção do futuro e nós podemos ver o seu movimento porque nós somos sobre uma só onda magnética, come facendo o surf. Isto nos faz compreender che nós, indo no tempo passado no modo magnético, podemos ver moverse a nossa mesma eletricidade em direção do futuro. Se nós fôssemos esta onda elétrica, nós não podermos ver o seu mesmo movimento, sendo nós este mesmo movimento. Pelo contrário, pois que nós vemos a corrida da luz, a causa é que isso acontece só porque alguma relativa velocidade está colocada entre a nossa real onda attiva, aquela magnética, e a nossa elettrica passiva. Isso explica também o verdadeiro porquê não é possível acelerar ou afluxar o fluxo da luz. Nós não podemos alterar a velocidade da nossa esistenza elettromagnetica. Seria in verdade un fatto molto, molto admirabile se un veloce avion che si approssimasse a nós tivesse o poder di accelerare o flusso elettromagnetico da nossa vita. Questa energia da nossa alma nunca pode cessar de ser e acabar no espaço-tempo da humana visão e representação dinâmica do mundo, precisamente enquanto é somente o ser da nossa alma o que pode ficar cheio de animação e vida, só aparente, todo o nosso universo material e obiettivo. No seu apparente ser no espaço-tempo. Esta objetividade, que parece colocada no tempo infinito e universal, não teria em si mesma nenhuma atribuição na sua forma e no seu ser, se não existissem no universo os sujeitos vivos. Eis como o nosso espírito faz o universo infinito no futuro e
do tempo e do spazio. Es como fase infinito o mismo universo no tempo passato. Tutto acontece simplesmente por un calcolo do espírito pessoal. Este calcolo, esta división de 10, apresenta o universo no modo unitario de 9 a 1. 9 a 1 è unitario, esiste unitario, no des. A divisione consente di ogliare o absoluto des no modo unitario. E o risultato è o infinito universo, no tempo e no spazio. O universo parece existir no periodo sem fim da sua infinita unidade, mas existe somente pela pessoal virtude de um puro cálculo dos sujeitos racionais. A conta é precisamente a seguinte. Eis como o nosso espírito faz o universo infinito no futuro e do tempo e do espaço. Eis como faz infinito o mesmo universo no tempo passado. Tudo isso é feito pelo Espírito Santo. O nosso espírito tem esta sublime capacidade de ricavar o infinito universo no passato e no futuro por un calcolo do seu espírito. Jesus fez o Deus Javé, ou seja, eu sou o que sou, o fez uno e trino. E aqui podemos olhar a trinidade de Deus. Cada um é uma de três pessoas. A questa diferença que faz nove apresenta o Pai Deus, sem o Espírito Santo, e o resultado é a criação do mundo material. Sem o Espírito Santo. O Espírito é aquele que cria o mundo material. Ma per opposizione, o calcolo, 10 dividido por 9, rappresenta o Pai, 10, no mundo material. Un 1,1111 è o dízimo in eterno. O dízimo è o figlio. E assim a creazione è come un figlio eterno, in eterno, sempre un dízimo un dopo l'altro. E assim acontece che è verdadeiramente o nosso espírito a criar o mundo da matéria. Na verdade, é verdadeiramente o movimento do magnetismo e do mundo antimaterial que está como a base do movimento
Ao contrário, o que é aquele do mundo real? A coisa fondamentalmente mais importante obtida pelo calcolo feito in potenza nasce do fatto che a potenza n elevato a 0, na qual n è qualche numero a não ser 0, tem a possibilità di dimostrare in atto e di precisar come 1 tutto quanto qualche n no momento presente pode existir somente in potenza, tendo a dimensione 0 do expoente. São dois maneiras, seja o 0 de quanto agora está somente in potenza, seja o 1 de quanto está só pelo atto momentaneo do seu calcolo real. Ambas podem ser as duas unidades daquela sucessão, como exemplo 01100001100, aquela da linguagem dos computadores, que seja o fundamento absoluto do quanto está antes di cada intelligenza di un osservador subjetivo come nós viventis. Un DVD è a prova evidente che una pura sequenza di numeri 0 e 1 fixata mediante precisas regras e poi visualizzata mediante formas attribuidas aos números, possa mostrar un mondo dinamico che seja giusto come o nosso, cheio non só de realidades objetivas, mas também de pensamentos, palavras, ideias e outras realidades de moral e di una dimensione che noi cremo trascendere a natura. O DVD è a prova evidente che a apparenza do movimento e da variazione do passare a ser può também ser só una apparenza cinematica, toda incluída num codificado ser todo o possível e o impossível, come un puro e absoluto sistema potenziale. Evidentemente nós, mediante una sequenza perfettamente ordinata e regolare, do tipo da perfetta alternanza 01010101, possiamo interpretare ben cada sequenza apparente disordinata, ma che entretanto è ben ordinata por códigos. O único sistema logico tido pela nossa mente para comprender está no confronto entre quanto è igual e o quanto è distinto. Também no lugar da lei moral, para poder julgar o che è o che non è, podemos fazê-lo somente pelo confronto mediante una nossa lei moral che già esiste. Eis, somente mediante un confronto entre o mesmo quantitativo des, che seja comprendido come un todo, o seja, una quantità totale, absoluta, somente assi, pelo confronto entre o tudo e todas as suas diferentes
relativas partis, che se possa pensar, podemos idealizar todas as razões possíveis entre o 10, ou seja, 1 a 9, 2 a 8, 3 a 7, 4 a 6, 5 a 5, 6 a 4, 7 a 3, 8 a 2 e 9 a 1, assim enganciando o concetto massa a 1 a 9, aquele tempo a 2 a 8, aquele do espaço a 3 a 7, aquele do a energia real a 4 a 6, aquele calore elettromagnetico a 5 a 5, aquela molecola a 6 a 4, aquela intensità da luz a 7 a 3, para integrar depois estas 7 unidades do sistema internazionale, idealizzando a realtà complexa, engaggiando na dimensione 8 a 2 e a C ao quadrado de Einstein, engaggiata a un qualcosa che è 9 a 1. Agora consideramos a sequência objetiva dos dados binários, a qual existe antes de nós e que depois nós usamos para idealizar a imagem viva e em movimento de todo o nosso mundo real. Pois bem, essa existe antes de nós. Então, foi feita por algum, por Deus, talvez por Deus. A minha resposta é simples. Se o fazer não é verdadeiro, também se existe, também se é verdadeiro o ser absoluto, este é antes do tempo da pura e só movimentada, momentanea apparenza di tutto quanto existe in relativo. Portanto, nós estamos fazendo uma verdadeira obra de real reordenar acerca de todas as teorias de matemática, geometria, física, metafísica e, enfim, também de religião. Nesta obra de reordinar, eu, Romano Antonio Anna Paolo Torquato Amodeo, o tutor desta ordem do Espírito Santo, cheguei assim a resultados espantosos, surpreendentes, inacreditáveis e incríveis, dignos da veras, se fosse possível, di tutta una serie di Nobel in fisica. Infatti, io cheguei a fazer conclusioni impossibili a un só físico, até perché sou un architetto. Este será o máximo sinal che não pode ser fruto meu, a não ser se eu fosse completamente guiado do Espírito Santo, da verdade que transcende cada possibilidade humana.
En palabras muitas pobres, o nosso Espírito Santo existe somente como uma sua parte viva e essencial, mas mesma do mundo que depois forma e vê, no complexo absoluto do Espírito Santo da verdade unitária. Aqui olhamos quatro tempos de derivação. E em quatro tempos estão seis colunas de ordens. É um sistema integral de todas as possibilidades. Quando são infinitas, este é o sistema chamado Deus. Este Espírito Santo é a verdade essencial de um todo poderoso e absoluto ordem transcendente. Isso vale por si mesmo e não necessita nem do tempo, nem do espaço, nem de nada outro para existir. Contudo isso, por absoluto e não determinado como é, realmente determina-se nas três dimensões do espaço e na dimensão única do tempo, que é, que existe e é presente. Assim, no espaço-tempo, da sua mesma essencial determinação, mostra-se, seja como aquele Deus eu sou, da Bíblia hebraica, seja come o fondamento do ser affermato a Elea na filosofia, seja come una espressione mediante números, come affermava era Pitagora, seja come King in Numeros è uno e trino, come afferma la Iglesia Cattolica. Estes gerais modos de aparecer entre nós explicam na nossa realidade relativa o ordem absoluto, no qual existem, no absoluto equilíbrio pela mais perfeita indeterminação zero, todos os possíveis opostos relativos, ordenados em zero e um, isto é, no ser in potenza e ser in atto, combinados in todos os modus possíveis. Em todas as possibilidades de um sistema absoluto. Tudo começa por o nosso Santo Espírito. Divide et impera, usa meno n elevato a più n meno n uguale a meno 1 e o immagina tempo negativo para obter por isso o uguale e contrario più n elevato a più n meno n uguale più 1 e spasso positivo. Este Espírito Santo fa esta conta differenziata durante toda uma vida avente um fim, senão não poderia atuar o método inverso. Mediante a primeira positiva viagem, o Espírito Santo apura a tese de uma vida corpórea mortal, pretendida em modo factível, com causas vistas capazes de gerar quantidades secundárias de efeitos reais. Depois, graças ao fim deste método, acabado pela morte, o Espírito Santo ativa a antítese da vida mortal, imaginada antes, e ida até a morrer. Segundo, as impressões só daquele ainda viventes. Este é o seu real purgatório.
no quao, gracias ao exame em cruzado, se conhece a verdade. Nada acontece de veras. É tudo um desenho imaginado pelo seu Espírito Santo sobre a escritura e números binários 0 e 1 de uma coluna de ordens em sequência linear de um sistema integral que apresenta em colunas todas as possibilidades e pode ser simplesmente chamado Deus Todo-Poderoso. Neste purgatorio se apresenta come num plano de simultanea existência, o tempo visto em primeiro numa real sequência, tal que só o que necessita de ser visto na dinâmica contrária é visto assim, para poder compreender cada erro feito no availar e passar a ser todos santos. Este exame cruzado, tese, antítese, dá como resultado e come síntese extrema a verdade do complexo imaginário numa prestação de contas por receita e despesa, ativo e passivo, positivo e negativo. Este cálculo nunca pode acabar e concluir-se pela ideia superior do Espírito Santo que, em todas as quantidades idealizadas como diferentes, jamais uma possa ser adicionada ou subtraída por uma outra. Assim, o balanço più meno um jamais será reduzido a zero, e a viagem do Espírito Santo, da nossa alma de Deus, será sem fim. Esta viagem começa quando o nosso Espírito Santo, ido de novo além da morte, esta segunda vez pode ver todos os efeitos entrar de novo nas suas causas. Assim, passado todo este purgatório da vida, na qual toda a vida desaparece em si mesma, cada filho se collega a dois pais per vés e volta a ser presente in atto in todos os antepassados, nos quais antes existia somente em potência de existir. Ele ganha assim realmente o Pai Nosso, que está nos céus, nos feitos antecedentes, da criação, sendo todas as vidas entradas de novo no único Pai, Adão. Quando cada Espírito Santo finalmente subir nesta sua primeira pessoa, na qual todas as vidas estão todas presentes em potência, cada espírito ativará esta potência de ser, do Deus do ser, para existem de novo todas as vidas queridas de qualquer filho, seja contido todo em potência em Adão. A vida infinita, neste será uma viagem sem um fim per cada Espírito Santo, uma viagem de infinita descoberta do inteiro próximo come si mesmo, come se isto fosse uma eterna navegação entre a única rede internet do situs de todas as pessoas participantes deste sublime divina comédia da vida eterna, para ir participar ao banquete de cada vida, promessa pela fé, come ao casamento do Filho de Deus. Não mais possuído pela vida, come agora, cada
finalmente possuirà essa, facendo existir somente quanto agradaragli e a te, e sarà o seu paraíso. Assì, cada gusto e interesse pessoal, acquisito agora pela vida no seu complexo, mediante todos os aspectos negativos da vida, afinal triunfará, e Deus abrirá a cada tocar, a qualquer bater a porta. Havendo tamanha parte de comer, o inferno pessoal será un ser costrangido a consagrar somente o seu proprio egoismo. Mas os che son bons e puros no paraíso se casarem de vez en quanto con estas condenados a si mismos, ao quais serão como quem tem agora un sito de internet e espera para ser visitado, para que possa existir ao menos un poco, junto aos outros e indo assim além de si mesmo. Como o absoluto eu sou se determina na criação do seu ser, no infinito e ilimitado universo. Em palavras muitas pobres, o faz realizando este universo, mediante a perfeição da matemática decimal e da imagem sua especial, a perfeição da geometria. A unidade absoluta se determina no espaço-tempo de uma realidade que deriva toda por imaginação, no sistema de todas os possíveis contrários relativos para formar um sistema absoluto e binario. Este è o sistema assoluto relativo somente a quattro tempos de derivación. En quattro tempos de derivación nós habemos sedes columnas diferentes. Esta desegregazione apparente da unidade absoluta na sua percepção relativa deve absolutamente negar-se na sua existência real, porque o sistema é válido somente no seu junto absoluto. A matemática decimal ordena assim a construção de um ciclo essencial basado sopra o ciclo des, porque este des junta os opostos 1 e 0, come a unidade de uma dezena, a qual tem por sua unidade o 0. Assim, o complexo em atto e em potência é uma dezena de nada. Mas, sobre esta diferença entre 0 e 1, como demonstra o mundo do computador, é realmente possível apresentar, como se fosse real, quanto não é verdadeiro, mas só um projeto de possibilidade. Portanto, cada eu sou é um puro espírito vivente que comporta-se como Deus e dá formas e qualidades às diferenças do seu específico caso, dito a ele pela providência do sistema absoluto. Ele faz assim porque
già essendo parte essenziale del sistema assoluto, se riconosce anche egli come un numero dense, che è no atto di una vita apparente, e assim vive a sequenza a egli data e a presenta come real. Este dese, percepito nella sua potenza, è dese elevato a dese, e sta collocato come una colonna di possibilità, nella misma totale potenza dese elevato a dese, do dese elevato a dese. Este dese elevato a dese, elevato a dese, elevato a dese, forma o todo, no qual cada ciclo des diventi, depois, oglia ben ordinata a sua vita specifica, e se riconosce come un spirito vivo, entre todos os espíritos come eli, todos partes d'un suo spirito santo divino, mas agora divididos por Satanás, ou seja, pela percepção contrária à verdade, a qual, em vez de juntar tudo em um, divide sempre mais. De fato, cada puro espírito, virtualmente negando-se à ação unitária e que unifica deste sumo ordem, conforme ao qual todo o criado entre de novo no Criador Absoluto, faz o famoso pecado original e determina a percepção por oposição, por reação, do mundo que está de novo fortemente sempre mais dividido em efeitos. Defeitos passados a ser causas de outros efeitos, e assim para sempre, sendo vítima pela mentira absoluta por Satanás. Este absoluto mentiroso, naquele lugar onde tudo está entrando de veras de novo no seu Criador, faz ver a visão contrária à verdade, já que conforma a reação de um mundo criado no qual tudo parece afastar-se sempre mais do seu Criador e dividir-se ao infinito num universo sem um fim. Desde o vácuo nada, entre as galáxias vistas em perpétua fuga aparente, comparecem sempre mais átomos, que depois, nos tempos dos tempos, passam a ser nuvens cósmicas que, ainda depois, se amassam em novas estrelas. Uma criação contínua e sem limite, que é somente e tudo é feito pela nossa divisão, desse dividido por 9 é igual a un infinito un, che è infinita e senza alcuna possibilità di acabar. Ordem absoluto è isso, divide et impera, ossia dividei e comandai, tem nisso esta straordinaria possibilità di creare o infinito spazio e o infinito tempo, d'una massa che appare nascer sempre mais por cada vácuo entre as galáxias. Mas na potestade do contrário do Deus da União, o qual é inato no universo, como a gravitação universal. Não houve algum Big Bang. Nós vemos a fuga das galáxias porque vemos a reação e não
a azioni esistenti per la forza che ammassa sempre tutto in uno. E a misma prova certa che tutto si ammassa, o nostro preciso osservar esta espansione. Nos vemos a te a luz subir d'un punto luz perché a nostra direzione attiva do nostro Spirito Santo è a quella centripeta, ossia che va nella precisa direzione do centro da quel punto luce.